You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's no one else to compare. The sight of you leaves me weak, and there are no words left to speak. Oh, but if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just so good to be true, can't take my eyes off you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby, so trust in me. Em cima deste palco, três homens extremamente bonitos. Eu adoro esta música. Adoro esta canção. Eu também. Adoro esta música. Eu ouvi muito, muito, muito na versão da Lauryn Hill. Quem sabe, sabe. Pedro, Miguel, vocês têm pontos fortes diferentes, como a maior parte das duplas e das pessoas que aqui vêm, e é isso que torna difícil sempre a nossa decisão. Miguel, gostei muito dos teus agudos e da forma doce como tu... Foste para uma nota mais aguda, mas continua a ser doce. Mas se eu fosse o Diogo hoje, ficava com o Pedro. Obrigado. Obrigado, Marisa. António Zambujo, o que é que tens a dizer desta batalha? Gostei muito da música. Parabéns, Diogo, pela escolha. Gostei muito da forma como vocês os dois cantaram. E se eu fosse o Diogo Pissarra... era interessante, no mínimo. Hoje escolheria o Pedro. O Pedro. Obrigado, António. Obrigado. Áurea, o que é que tens a dizer? Vasco, o que eu tenho a dizer? Eu gostei muito de vos ouvir. E gostei, sobretudo, da forma como vocês se entregaram à música. Se eu fosse o Diogo hoje, escolhi o Pedro, eu acho. Obrigado, Áurea. Obrigada. Agora, quem decide tudo é o vosso mentor, Diogo Pissarra. Diogo, antes de mais, o que é que tens a dizer a estes teus dois candidatos que fazem parte da tua equipa? Miguel, Pedro, tiveram fantásticos, parabéns. Obrigada pela vossa entrega. Acho que fizeram praticamente quase tudo o que nós trabalhámos e o que eu disse, né? E isso é muito bom de se ver, né? É bom, é sinal que estamos aqui a fazer alguma coisa, mas quem foi a estrela aqui foram vocês os dois. Combinaram nas sapatilhas e tudo. Não tinha reparado nisso, é verdade. Só estou a brincar porque estou bem nervoso. Estou mesmo aqui. Adorava ficar com os dois e pedi aqui aos meus três colegas para pensarem bem sobre o assunto, para poderem salvar um deles, pelo menos. Eu gosto dos dois, é impossível escolher. Tens que escolher. Eu vou escolher o Pedro. O Pedro continua no The Voice, a equipa do mentor Diogo Pissarra. Parabéns, Pedro.
aplauso para o Pedro. Pedro continua no The Voice. Estou muito contente de continuar no programa e pronto, espero que daqui para a frente seja sempre melhor e sempre mais forte. Então... Tens alguma coisa aqui que te arrependas ou que não tenhas gostado, ou pelo contrário, tem sido tudo incrível? Que me arrependa nunca. Foi uma experiência excepcional. Quero agradecer desde já ao Diogo a confiança e o apoio. Estás muito feliz? Estou extremamente feliz. Portanto, ter-se inscrito da Voice foi de facto a boa decisão, não foi? Claro que sim. Farias novamente? Faria novamente. Haverá mais Voice e cá estaremos à tua espera. Cá estaremos. Dá cá um i5. Parabéns. Senhoras e senhores, façam um barulho para o Miguel! Não há mesmo lugar para arrependimentos. O Miguel mostrou todo o seu talento e provou que este sonho da música tem pernas para andar. Não sais com uma amizade, porque sais com Deus, está bem? Uma salva de palmas para o Miguel! Não consigo apontar uma coisa má neles os dois. Ter os dois uma excelente imagem, ter os dois uma boa voz, diferente uma da outra.